Valeu, mas não. Visita a gente numa outra fase. Mas qual é, chefe? A gente vai precisar dele. A última coisa que precisamos agora é que alguém nos nome de mãos ocultas, mãos estrangeiras ou qualquer outra mão. Eu não quero envolver nenhuma mão nessa situação. Vocês pássaros não fazem a mínima ideia de onde vão. Ninguém te perguntou. É melhor ficar fora do perigo. Vocês viram? Vocês estão destruindo o estado! Já basta! Ele disse pra você calar a boca pra salvar o nada a ver! Olha, eu não sei não. Será que eu tenho que ir mesmo? Ok, eu vou. Hey Punk, depois dessa fase você pode negociar um pouco? Hã? Negociar? Eita! O cara vai negociar com ele! Vou fazer ele recusar! Mano, o que você tá pedindo é vergonhoso e proibido. Eles deveriam te proibir de viver. Eu não tô pedindo pra fazer jogar sua calcinha fora. Eu tô pedindo pra acabar com o regime. Vaza daqui. Vocês pássaros não fazem a mínima ideia de onde vão.